Quais são as 10 suculentas mais difíceis da minha coleção? Quer conhecer? Vem comigo! Meu nome é Grazi Bittencourt e você está no canal Alma em Flor. Assim como existem suculentas chatas, suculentas difíceis de cultivar para você, também existem para mim. Porque, afinal de contas, eu falo para todo mundo que o meu estilo de cultivo é um estilo leve e feliz. Eu cultivo as minhas suculentas no esquema de vira-linda. Eu cultivo as minhas suculentas no tempo. E se você não assistiu o vídeo onde eu ensino os princípios para cultivar suculentas no tempo, eu vou deixar aqui nos cards para vocês. Então, eu também tenho algumas suculentas que não vão para frente. E isso todo mundo tem, mentira quem nega. Inclusive, algumas delas eu já desisti de colecionar. Combinado? Vou começar com uma planta muito rara, uma planta exótica, que eu acho que eu não mostrei no vídeo das top exóticas. Vou deixar aqui nos cards para quem não assistiu, que é o Meufórbia. Meufórbia é linda, mas o Meufórbia lenta Eufórbia stellata. Essa planta eu acho muito bonita. Eu vi essa planta pela primeira vez no canal da Franatura. E corri aqui no Brasil e encontrei. Descobri há pouco tempo qual é o problema dela, gente. O crescimento dela é muito lento. Não é uma planta. As euforbas, de modo geral, eu não acho que crescem lentamente. Eu acho que são plantas que têm um crescimento bem razoável. É uma planta que a gente consegue cultivar tanto no ambiente iluminado como no sol pleno. As minhas estão todas no sol pleno. Mas essa danada aqui. Ela é devagar, quase parando. O que eu acho muito interessante, além do formato da folha, né? As eufórbias são magníficas, ela forma caldex. Mas eu vim descobrir o porquê, eu acho que eu descobri o porquê que essa planta não está indo para frente. O vaso está muito pequeno, porque quando eu fui pegá-la, olha só, raízes saindo pelo fundo do vaso. Então eu preciso trocar de vaso urgentemente. A próxima suculenta que eu acho extremamente chata e difícil cultivar são as minhas queridas agavoides. Por que, que eu acho que elas são difíceis? Elas é, do dia para a noite? Não é do dia para a noite, né, gente? É que a gente observa do dia para a noite. Elas melam. Eu tenho inúmeros alunos que estão falando para mim, Grazi! A Gavoides Romeu não aguenta muita chuva. Grazi, a Celeste apodrece muito fácil. Grazi, minha Atlas melou. Por quê? E elas realmente são plantas mais chatas. Por exemplo, aqui, essa daqui era uma linda que eu tinha recebido, morreu queimada. Infelizmente. Era uma Gavoides pequena. Essa daqui era a Taurus. A Taurus ficou linda aqui até chegar ao final da primavera. Eu plantei essa Taurus, acho que no. Acho que eu trouxe essa Taurus para o tempo no, no, na metade do final pro, do verão. Quando chegou a primavera, com os altos e baixos de temperatura, ela não aguentou. Olha como eu acabei de encontrar a minha Taurus. Se desfalecendo. Daqui eu não aproveito nem o caule, porque o caule está podre. E aqui eu tenho a Sirius, que ainda está viva, mas que é uma planta que queima muito fácil. É uma planta que, olha, isso daqui tudo é mancha de queimadura. E aí qual é o problema da queimadura? Quando a queimadura vem, abre uma ferida e é porta aberta para outros problemas se instalarem. Inclusive fungos. E aí a planta vai embora. Recentemente eu perdi, recentemente eu perdi o Mebone, que estava comigo já há mais de dois anos. E a única que está aqui bonita e indo bem é a lipstick. Mas infelizmente as, eu, as equeverias agavoides realmente elas têm uma particularidade chata no cultivo relacionada a muita água. Próxima suculenta, terceira da lista. Euforbia mamilares. Elas apodrecem muito fácil com água, com excesso de água. Essa daqui está aguentando muitíssimo bem, obrigada, cultivo no Tivira linda. Mas o que é, qual é a chatice dela além do fato dela apodrecer muito fácil com excesso de água? Ela é amante da ferrugem. Vocês podem observar, ela está sempre em tratamento. Para ferrugem. Todo esse laranja que vocês estão vendo nas folhas, nas folhas não nos, nos ramos novos dela são ferrugem. É uma planta já antiga, cresceu muito, continua crescendo muito, mas ela é chegada na ferrugem. Eu tinha, é, já, essa é a terceira ou quarta muda que eu tenho dela. As duas primeiras eu matei afogadas a terceira planta a ferrugem deu conta dela e essa daqui está sobrevivendo ao esquema de cultivo que eu gosto que é o esquema de vida linda no entanto ela é fã da ferrugem e eu tô sempre controlando a ferrugem nessa planta mas eu acho ela magnífica é uma das plantas que eu gosto muito uma echeveria que é, não morre fácil tá mas é uma Equéria de desenvolvimento lentíssimo, ok? Muitos vêm! Grazi! A minha Equéria Crispate built não vai para frente! Pois bem, aqui está a minha Crispate built nesse arranjo com três cabeças. Ela tá num tom mais rosado em função de sol mesmo, tá? Isso é estresse é, por causa do sol, ela que toma. Uma média de 10 horas de sol por dia no verão, de 10 a 12 horas, dependendo do dia, mas ela é devagar quase parando. Eu fiz esse arranjo no ano passado, não no início desse ano, para um dos meus cursos, para o curso de terrários e mini jardins, e ela continua igual. Todas as outras cresceram, já eram filhotes, eu já tirei filhotes, mas essa daqui continua igual. Não anda. Então, se a sua Crispat Beauty empacou no mundo, empacou na vida, empacou no tempo, é porque ela é uma suculenta de difícil cultivo relacionado ao tempo de crescimento. É uma planta de crescimento muito lento. Outra suculenta de, chatinha para cultivar, outra suculenta de difícil cultivo. Eu demorei muito a acertar com essa planta, eu tinha até desistido dessa planta. Essa daqui é a Corpuscularia Lermani ou Delosperma Lermani. Não sei como fala, vou deixar todas as, as identificações aqui na descrição do vídeo. Por quê? Porque é uma planta que desidrata muito fácil, é uma planta que ama chuva e ama sol. Mas quem me deu a dica foi uma aluna do curso Pronto Socorro das Suculentas, que falou para mim: "Grazi, eu acertei com essa planta quando eu coloquei ela no vaso de barro. No vaso plástico, perdão. E eu gosto de cultivar minhas suculentas no vaso de barro, mas essa daqui realmente o vaso plástico é o diferencial no cultivo dela." E ainda assim, se o tempo está muito quente e muitos dias de chuva, ela, mesmo no vaso plástico, ainda desidrata. Ela recentemente estava desidratada, como nós estamos numa semana aqui intensa de chuvas, com chuvas pesadas diariamente e com o clima bem nublado, ela tá hidratadinha e bonitinha agora. É o famoso coração partido, mas essa é uma suculenta difícil de ver bonita, porque é uma suculenta que gosta de um pouco mais de umidade. Tá aqui, lindona, crescendo bem compacta, porque tá no sol. A próxima suculenta é uma suculenta que eu amo de paixão. Já perdi uma cinco antes dessa e agora ela gostou essa daqui tá indo para frente e vai ficar comigo echeveria mandala qual é o drama da mandala fungo a mandala do dia para noite começa a perder ela por fora tá maravilhosa do dia para noite ela começa a perder folhas você encontra folhas teoricamente perfeitas no, no na base do vaso e quando você olha, você não encontra nada por fora. Quando você faz a decapitação, o caule está preto por dentro. Ela tem um que de amor com fungo. Uma planta linda, no inverno fica bem mais avermelhada do que ela está aqui. Uma planta muito popular e barata na Europa e que aqui no Brasil ainda é muito cara e não é uma planta fácil de encontrar. É a única planta que eu falo que eu sopro miolinho, porque realmente o acúmulo de água, a folha dela forma uma concha, e o acúmulo de água é fungo na certa. Então, esta é a única suculenta que eu sopro. As demais eu não sopro nenhuma. Então, para não perder o hábito, a gente dá uma sopradinha para não vir fungo com ela. A próxima suculenta que agora pegou jeito aqui comigo é um calancoe. Calancoe rombopilosa. Devagar, quase parando. Eu até fiz um vídeo da suculenta mais lenta da minha coleção. Este daqui. Depois que eu fiz a decapitação, ele cresceu bastante, ele engordou, as folhinhas estão bem gorduchas, mas é uma planta. Difícil de cultivar, uma suculenta difícil por causa do crescimento que é lento demais. Não me deu problema com podridão, não me dá problema com pragas, não me dá problema com fungo, mas é aquela planta que você coloca no vaso e você esquece. Olha no ano que vem, que talvez ela esteja mais bonita. A turma do Sul que cultiva fala que lá vai muito bem. Obrigada. Então talvez seja uma planta que gosta de temperaturas um pouco mais amenas. Aqui no meu sol, ele empaca. Uma suculenta que eu adoro. Forma bonsai, tem flores cor de rosas lindas, é extremamente exótica. Vou mostrar. Esta daqui. Trico diadema densum. É uma planta que quando chegou aqui no meu cultivo. Há dois anos atrás. Queimou bastante. Quando saiu da lapa e veio para Itupeva, Ela queimou demais. Se recuperou da queimadura. Mas ela é lenta. Ela é muito devagar. Mas ela forma um bonsai divino. Ela é difícil para mim pelo crescimento muito devagar. Por mais que a gente adube, por mais que ofereça horas de sol, é uma suculenta bastante lenta, mas que eu amo de paixão e essa daqui eu nunca vou desistir dela, porque ela é maravilhosa se vocês virem fotos dessa planta adulta. Tenho certeza absoluta que todos vocês vão querer uma dela na coleção. Ela forma uma árvorezinha, Sabe aquelas árvorezinhas que a gente vê redondinha, que é trabalhada por um bom jardineiro, que fica aquele caule e aquela copa bem redondinha, ela forma isso. Eu acho incrível de linda. Tricodi... Tricodiadema Denson. Vou revelar agora a suculenta que eu estou eliminando da minha coleção. É um gênero, é um, um, um nicho de suculentas é, que as pessoas amam. Existem colecionadores só deste tipo de suculenta. As flores são flores magníficas, desde a florzinha muito miudinha às flores grandes. É, são flores muito peculiares. É, são flores que atraem polinizadores. É, um tanto quanto indesejados, de quem que eu estou falando? Estou falando de todas as suculentas que, é, fedorent, conhecidas como fedorentinhas. As estapelhas, as ruérnias, as órbias, uh, as caralumas e assim esse mundo de suculentas fedorentas afora. Grazi, você considera ela de difícil cultivo? Considero. Apesar de ter um crescimento muito rápido, não é uma suculenta de crescimento lento, ela entolcera muito rapidamente. Ela é uma suculenta que do nada começa a amarelar a ponta ou a base e de repente fica tudo amarelo. Mas esse nem é o problema maior dela. O problema maior dela, para mim, está relacionado com coxonilha de raiz. Eu nunca vi uma planta, uma suculenta que ama, tanto cochonilha de raiz. É, justamente por ser uma suculenta de crescimento muito rápido, se de repente na sua coleção ela empacar, nossa, eu sou capaz de afirmar que é quase 100% de certeza que tem cochonilha de raiz lá dentro. E a cochonilha de raiz é uma praga muito desafiadora, porque a gente não vê, né? Ela tá aqui dentro escondida. Quando a gente. Principalmente para quem tem muita planta que não consegue ficar com aquele olhar né, bem é, focado na planta, né, acompanhar o desenvolvimento da planta semana a semana, pela quantidade grande de plantas. Quando a gente percebe a raiz está infestada, mas está assim, chega que você pega. É, é, a a, a, a cochonilha chega a grudar na mão de tanta cochonilha. Então é uma suculenta que a gente tem que estar tá fazendo sempre uma aplicação preventiva de inseticida ou usar naftalina, eu não uso naftalina nas minhas plantas e acaba que é muito difícil controlar, então eu como prego o cultivo leve e feliz, né? eu não tenho tempo para ficar com mimimi em cima de suculenta, eu acabei desistindo, eu tenho umas quatro ou cinco desse gênero na minha coleção e... Parei por aí, me desfiz de 90% das plantas que eu possuía. E a última suculenta é uma suculenta que não está aqui ao meu lado porque é um vaso muito pesado, então eu vou mostrar para vocês lá. E por que, que eu acho ela uma, uma suculenta de difícil cultivo? Estou falando da Echeveria Rainbow. Por que, que eu acho a Rainbow de difícil cultivo? Porque é uma planta que precisa ser cultivada num sol mais brando, num sol talvez filtrado ou em temperaturas mais baixas, porque ela queima muito fácil e a coloração bonita dela, né, fica muito feia. Então eu estou aqui insistindo com ela no Tivira Linda, no esquema Tivira Linda. Já troquei ela para um ambiente onde ela recebe menos horas de sol, mas ainda assim ela não está bonita como eu gostaria que ela estivesse. Então, essa é a última suculenta da minha lista de suculentas de difícil cultivo e eu vou mostrar ela para vocês agora. Aqui está a bacia com a minha rainbow. A cor que ela adquire eu acho que fica muito feia. Não é uma planta que eu considero que está bonita. Aqui eu perdi de. Essas plantas morreram de queimadura. Não foi podridão, foi queimadura. E aqui a planta que está sobrevivendo depois que eu passei para esse espaço onde ela recebe um sol mais fraco e não recebe tantas horas de sol porque o sanção do campo está super alto e acaba fazendo sombra. Mas essa é a minha bacia da Rainbow. Essa foi a minha seleção das 10 suculentas de difícil cultivo da minha coleção. Alguma delas está na sua coleção e o que você acha delas na sua coleção? É difícil também ou é malão com açúcar? Conta aqui para mim nos comentários. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você está chegando hoje, seja muito bem-vindo. Aproveita clica no botão de inscrição. Ativa a sinetinha para receber notificação dos meus vídeos. Tem muito vídeo instrutivo aqui no canal Homem-Flor. E se você quer conhecer meus cursos, só me mandar um WhatsApp pra gente bater um papo. Gostou do vídeo? Não esqueça de deixar o like, de deixar o gostei para estimular o YouTube a passar esse vídeo, a recomendar esse vídeo para mais pessoas e que mais pessoas além de conhecer as minhas 10 suculentas de difícil cultivo, entendam o porquê eu as considero de difícil cultivo. Um super beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau.